Oi, pessoal! Tudo bem por aí? Por aqui, tudo bem! Eu já estou em preparativos, já estou fazendo preparativos para os próximos vídeos que vão ao ar semana que vem. Por enquanto, se inscreva no meu canal, Eliana Ramos. Compartilha, mostre para sua mãe, mostre para sua tia, mostre para sua avó, mostre para seu pai. Olha ali, minha professora agora tá do YouTube. Já falei para vocês, né, gente? Sou professora. E os meus alunos que estão acompanhando os vídeos estão todos mandando pedido para eu mandar beijos. Então, assim, dessa chamadinha eu vou mandar beijo para Maria Eduarda, vou mandar beijo para Júlia e vou mandar beijo para Gabi. Meninas, amo vocês! E ó, se inscreva no meu canal, né? No meu canal, Eliana Ramos. Bora lá, bora lá. E assista o vídeo dessa semana, né? Que eu compartilhei ontem, sexta-feira. Esse vídeo.